Ontem eu introduzi falando do encontro de Moisés com Deus no Monte Sinai, quando Deus diz então para Moisés: Moisés, tira a sandália dos pés, porque o lugar onde você está pisando é terra santa. Ao nos aproximarmos também para estudarmos sobre o Espírito Santo, através dos louvores nós já invocamos a presença dele, nós já dissemos de que ele é bem-vindo em nosso meio. Nós temos que tirar as sandálias. Isso significa abrir mão dos nossos preconceitos. Isso significa olhar para a palavra de Deus e esperar que ela diga o que ela quer dizer. E por que eu estou colocando esse assunto para vocês? Porque nós temos que dar atenção é à palavra. É a palavra que tem que nos ensinar. E nesse momento agora, pode passar, nós vamos então orar mais uma vez para nós então suplicarmos a direção do Espírito no estudo dessa manhã. Porque aquele mesmo que inspirou os profetas e apóstolos a escreverem é o mesmo que ilumina nossa mente hoje, para que nós entendamos aquilo que foi escrito. E esse livro, nós somos aconselhados a nunca abri-lo sem antes orar. Feche seus olhos mais uma vez, então, e ore comigo. Nosso Senhor, muito obrigado pela boa noite de sono que o Senhor nos deu. Muito obrigado pelo sábado, onde podemos descansar de nossos trabalhos e também encontrar descanso espiritual no nosso Salvador Jesus. Obrigado porque as tuas igrejas aqui dessa região separaram esse fim de semana para estarem estudando a tua palavra. E é com muita humildade e com toda reverência que nós queremos nos aproximar do Senhor mais uma vez e dizer-te que tu és bem-vindo em nosso meio. Vamos abrir a tua palavra agora. Precisamos compreender mais a respeito do Deus Espírito. Ao mesmo tempo, sabemos que é impossível à mente humana compreender os mistérios da divindade. Mas tudo aquilo que é necessário para a nossa salvação foi revelado e é possível compreender. Por isso, nos ajuda nessa manhã. Queremos pisar em solo sagrado mais uma vez. Queremos descalçar nossos pés de qualquer preconceito que tenhamos, para que o Espírito Santo nos fale mais uma vez. Que a nossa mente se abra agora à compreensão e que o nosso coração também se abra à aceitação. Oramos em nome de Jesus. Amém. Quem é o Espírito Santo? Quem é? Eu estava numa igreja outro dia e antes que eu começasse a lição da escola sabatina de forma geral, como eu passaria, o pastor disse assim para mim: Pastor Arilton, aqui na igreja tem uma liderança que não aceita o Espírito Santo como Deus. Como a lição fala do Espírito Santo, pode ser que em algum momento eles se levantem e até tumultuem o estudo da lição, porque são líderes aqui da igreja, mas não acredito na divindade do Espírito Santo. Depois eu vou contar para vocês o que aconteceu naquela manhã de sábado. O que que a igreja adventista pensa sobre o Espírito Santo? O pensamento da igreja está sintetizado num livro chamado Nisto Cremos. Esse é o pensamento oficial da igreja. E na segunda crença fundamental, nós como adventistas do sétimo dia, declaramos: há um só Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, uma unidade de três pessoas coeternas. Deus é imortal, onipotente, onisciente, acima de tudo e sempre presente. Ele é infinito e está além da compreensão humana. Preste atenção. Ele é infinito, está além da compreensão humana, mas
conjunção adversativa é conhecido por meio de sua autorrevelação. Lindo isso. Ele está além da compreensão humana, porque ele é Deus, mas ele pode ser compreendido por sua autorrevelação. Um teólogo famoso na Alemanha ensinava que Deus, para se revelar, usa máscaras. Usa máscaras para se revelar, para se tornar conhecido. Porque senão, de outra forma, quem poderia conhecê-lo? E a igreja continua ensinando: Deus, que é amor para sempre, é digno de culto, adoração e serviço por parte de toda a criação. E quando nós escolhemos, Daniel estava aqui louvando a Deus com vocês, falando sobre o Espírito Santo, irmãos, o culto é diferente. Quando você se aproxima de Deus com essa reverência, com um cântico nos lábios, você reconhecendo que Ele é Deus, o nosso culto é diferente. Para algumas pessoas, Deus é como uma caixa de papelão. A caixa de papelão, você coloca ela aqui, daqui a pouco você pega, coloca ela aqui, se quiser, pega, põe ela aqui, se quiser, joga fora. Para alguns, Deus é assim. Vem para a igreja, traz a caixa de papelão, coloca aqui. Sai da igreja, a caixa de papelão, ele joga fora. Ele não tem o senso da presença divina em todos os momentos da vida. Ele acha que Deus vai estar dentro de uma igreja no sábado de manhã, no domingo de manhã. Não. É esta reverência que nós temos que ter. Então, a igreja adventista ensina, na sua segunda crença fundamental, de que há um Deus Pai, há um Deus Filho e há um Deus Espírito. E isso não é politeísmo. É fácil para a mente humana apreender isso? Não é. Porque nós cremos em Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito, e não é politeísmo. Por que que não é politeísmo? Vamos entender por que que não é politeísmo. Deuteronômio 6, verso 4, o povo judeu gosta muito desse verso. E eles oram assim: Ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Deus. Esta é uma oração que os judeus fazem. Ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Deus. Mas, ao mesmo tempo, é um Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito. Como que você explica isso? Nós temos que entrar um pouquinho na mentalidade semítica dos hebreus. E quando você vai para o hebraico, você descobre que a palavra único, ela tem duas expressões hebraicas para designá-la. É a palavra Echad ou Ekad, ou a palavra Yashid ou Yakid. A palavra Echad fala de uma unidade composta, enquanto Yashid de unidade absoluta. Então, todas as vezes que a Bíblia diz que há um único Deus, qual das expressões hebraicas você acha que o texto sagrado usa? Echad, Echad. Porque é um único Deus, mas é uma unidade composta. Isso pode ser melhor entendido quando Deus criou o ser humano. Deus criou o homem, depois criou a mulher. E disse assim: Mas vocês vão se unir. E vocês serão o quê? Uma só. Qual é a palavra hebraica usada? Ekad. Uma só carne. Mas são dois. São duas pessoas distintas. Mas são uma só carne. Esta é a pluralidade que existe na divindade. É um Deus trino. E é claro que, por ser um tema tão especial, tão intrigante, a igreja cristã, desde os seus primórdios, tem discutido o tema. E é claro que o tema foi discussões lá dos primeiros concílios eclesiásticos da igreja. E lá foi-se definido que a divindade são três hipóstases numa mesma ousia. O que significa isso? São três seres distintos, mas de uma mesma matéria. Tudo que o Pai é, o Filho é e o Espírito é. Não há distinção. Deus Pai tem todos os atributos da divindade. O Deus Filho também tem. E o Deus Espírito também tem. É isso que a palavra de Deus ensina. É isso que os concílios teológicos decidiram com base no estudo da palavra. Agora, vamos analisar duas coisas agora.
Primeiro, a divindade do Espírito Santo. Vamos ver na Bíblia que ele é Deus. E segundo, vamos estudar a personalidade do Espírito Santo. E vamos ver que ele é um ser distinto do Pai. Diferente dos ensinos populares, que ele é uma força ativa, que ele é o Espírito de Deus e não Deus. Então vamos começar falando da divindade do Espírito Santo. Vamos voltar para a criação. Alguém disse que ninguém pode voltar além do princípio. E no princípio estava Deus. Gênesis 1:1 diz assim: no princípio, em Bereshit, Barahá, Elohim. No princípio, criou Elohim, os céus e a terra. Mas espera aí. O texto original está dizendo que no princípio criou Elohim. Uau, Elohim? Elohim é uma palavra plural. El é singular. Então, se eu quero traduzir a Bíblia da forma hebraica, Gênesis 1:1 tem que ser: no princípio criou deuses, os céus e a terra. Não é claro para o texto sagrado de que havia mais uma pessoa da divindade envolvida na criação? É lógico. Por isso a palavra é plural. E quando você vai para o segundo texto da Bíblia, você descobre que lá estava o Espírito Santo. Pode passar? Eu não coloquei o texto aqui, mas lá diz o seguinte: e o Espírito de Deus fazia o quê? Pairava sobre as águas. Essa expressão hebraica, pairava, ela só vai aparecer mais uma vez na Bíblia. E lá em Deuteronômio, quando Moisés escreve de que Deus atua com o seu povo e cuida do seu povo como uma águia que sobrevoa, que paira sobre o ninho. Esta mesma expressão é usada em Gênesis 1:2. Quer dizer que Deus, ao criar do nada, o Espírito pairava sobre as águas como uma águia que cuida dos filhotes para que tudo ocorra bem. Essa é a ação do Espírito na criação. A Bíblia apresenta um Deus trino já na criação. No princípio criou Elohim, deuses, os céus e a terra. Vamos para o batismo de Jesus. Olha como é claro o ensino de três pessoas da divindade. No batismo você tem, em Mateus 3:16-17, batizado Jesus saiu logo da água, e eis que se lhe abriram os céus, e viu o Espírito de Deus descendo como pomba, vindo sobre ele, e eis que uma voz dos céus que dizia: este é o meu filho amado, em quem me compraz. Amigos, para com essa história de ficar falando bobeira, de dizer que o Espírito Santo é uma força ativa de Deus, de que ele emana de Deus. O texto está dizendo muito claro: o Deus Filho está nas barrancas do Jordão, ou dentro do Jordão, sendo batizado. O Deus Espírito está descendo em forma corpórea de pomba, e o Deus Pai está falando dos céus: este é meu filho amado, em quem me compraz. Você não consegue ver três seres distintos na cena do batismo? Uma criança de 8 anos vê três seres distintos na cena do batismo? Um outro exemplo. Jesus diz que nós devemos ir pregar o evangelho e batizar as pessoas. Como que isso deve ser feito? O texto diz: ide, portanto, fazei discípulo de todas as nações, batizando-os em nome de quem? Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ah, não, pastor, mas você tem texto no Novo Testamento que Paulo batizou em nome de Jesus. Tem. E qual é a dificuldade com isso? Nenhuma. E por que que Paulo, às vezes, na fórmula batismal, coloca em nome de Jesus? Porque a nação judaica já aceitava Deus Pai e Deus Espírito. Não aceitava era o Deus Filho. Eles não acreditavam que Jesus fosse o Messias, mas aqueles que passaram a acreditar foram batizados em nome de Jesus, porque foi o Messias que eles haviam aceitado naquele momento. Por isso a ênfase no nome de Cristo. Mas a fórmula batismal dada pelo próprio Cristo, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito.
A nossa mente às vezes é finita para entender certos conceitos do mundo hebraico. Mas por que que em nossa mente há natural uma hierarquia na divindade? Porque isso é normal. Nós chamamos isso de hierarquia funcional. O que que é hierarquia funcional? Em relação ao plano da salvação, os seres da divindade assumem papéis distintos. Em relação ao plano da salvação, o Pai é aquele que envia, o Filho é o enviado e o Espírito Santo é o Consolador. É claro que há aqui uma subserviência dos seres da divindade. Ele está ao Filho, ao se colocar para ser enviado, ele está submetido ao Pai que envia. E quando o Filho envia o Espírito está submetido ao Filho que envia. Mas isso não diminui em nada a grandeza de Deus. Pelo contrário, só demonstra mais e mais o amor desse Deus em se tornar carne e assumir essas funções para que eu e você pudéssemos ter vida eterna. É isso que ele fez. Exclusivamente para que você pudesse ter vida eterna. Os seres da divindade entraram num acordo eterno. Existe sim uma hierarquia na divindade, mas essa hierarquia é funcional em relação ao plano da salvação. Isso nada tem a ver com um ser maior que o outro. Embora seja um em seu ser essencial, Deus é também três pessoas. Não é uma manifestação, um fanerão, como alguns querem dizer. Não é que o Pai se manifesta como Filho e se manifesta. Não. São três seres distintos. E isso não é politeísmo. Por quê? Porque eles são unidos em todos os propósitos. Então, o Espírito Santo, associado em todas essas declarações e fórmulas trinas da Bíblia, colocam ele no mesmo patamar de Deus Pai e de Deus Filho. Mas há um segundo elemento. Eu gosto de ilustrar com a água. Você tem a água em estado sólido, que é o gelo, você tem a água em estado líquido e você tem a água em estado gasoso. Mas tudo é água. São completamente diferentes nos momentos, na sua textura, na sua temperatura, na sua densidade, mas não deixou de ser H2O em momento algum. Assim é a divindade. É claro que essa ilustração ela é paupérrima para você tentar compreender a Deus, mas é assim que a gente tenta trilhar o caminho para entender aquilo que foi revelado. Agora, não só as declarações trinas da Bíblia colocam o Espírito Santo na qualidade de Deus, mas o próprio Cristo, que é Deus, ensinou que Ele é Deus. Vamos ver algumas declarações de Cristo. João 14,16. Cristo disse assim: Eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, a fim de que esteja para sempre convosco. Esse texto ele é famoso nos estudos pneumatológicos. Por quê? Porque aqui aparece uma palavra-chave. A palavra outro. Em grego, você tem duas palavras para outro. A palavra alós e a palavra heteros. São duas palavras gregas. Mas quando a palavra alós é usada, significa um outro da mesma espécie. Quando a palavra heteros é usada, é um outro de espécie diferente. Mais exemplos. Vocês estão assentados em bancos. Você está sentado num banco e o seu amigo no outro. Mas esse outro banco é igual ao seu. Porque ele pode ter vindo da mesma árvore, ele pode ter o mesmo peso, a mesma textura, a mesma cor, a mesma resistência, a mesma idade. Isso é um outro alós. Agora, eu tenho aqui um microfone que eu seguro, que é um sem fio. E aqui eu tenho um outro microfone que é com fio. Esse é um outro microfone, mas ele é um heteros, porque ele é diferente. A sua função é diferente.
A sua capacidade de levar o som é diferente. Isso é um heteros. Quando Jesus disse que o Espírito Santo é outro, qual foi a palavra que João usou? É claro que ele usou a palavra los, um outro igual a ele. E sabe o que a gente descobre? Que nessa hierarquia funcional da divindade, o Pai envia o Filho e o Filho envia o Espírito. O Espírito que viria é um halos, ele é igualzinho a mim, porque ele vai ser o meu substituto. Então, quando Cristo ascendeu aos céus, ele não nos deixou órfãos, ele deixou um substituto à altura. E eu estou escrevendo um livro que vai levar o título O Substituto de Cristo. Porque no mundo religioso hoje, o substituto de Cristo não é o Espírito Santo. O vigário de Cristo é outro. Mas a Bíblia ensina que o substituto de Cristo é o Espírito Santo. É o Parácletos. É o outro que vai estar ao lado de vocês para confortar. É o confortador. É o auxiliador. É ele que eu vou mandar para vocês. Esse texto prova claramente a divindade do Espírito. Mas essa declaração de Pedro, o grande apóstolo, é quem sabe a mais clara em todo o Novo Testamento. Diante do caso de Ananias e Safira, quando eles mentiram para o grupo de apóstolos, Pedro disse assim: Ananias, por que encheu Satanás o teu coração para que mentisses ao Espírito Santo, reservando parte do valor do campo? Conservando, porventura, não seria teu? E vendido não estaria em teu poder? Como, pois, assentaste no coração esse desígnio? Agora, a última parte da frase de Pedro: não mentistes aos homens, mas a quem? Ele havia dito: por que você mentiu para o Espírito Santo? Você não mentiu a homens, você mentiu a Deus. E é claro que numa boa língua grega, está claro de que esse Deus é uma alusão ao Espírito que ele acabou de se referir. Esse texto prova, por A mais B, de que a Bíblia declara a divindade do Espírito Santo. Vamos voltar para aquele sábado de manhã? Na hora da lição da Escola Sabatina, eu fui começar uma lição geral sobre o Espírito Santo e o pastor disse: Pastor Arilton, cuidado, aqui na igreja tem alguns líderes que não aceitam a divindade do Espírito Santo, pode ser que eles tumultuem a igreja. Eu disse: pode deixar comigo. E eu comecei a falar e eu apresentei o que a lição estava apresentando em conformidade com a Bíblia, que o Espírito Santo é Deus. E depois que eu apresentei, eu disse assim: alguém aqui na igreja não concorda com essa posição? Porque se não concordar, eu quero agora franquear a palavra, para que você pegue a sua Bíblia e venha aqui na frente e me leia quantos versos você quiser para provar que o Espírito Santo não é Deus. O microfone está franqueado. Alguém se levantou? Não. Vocês acham que eu peguei pesado? Não, vou pegar agora. Aí eu disse assim, ninguém levantou, né? Eu disse assim: então, meus queridos irmãos, façam uma coisa. Sejam honestos com vocês mesmos e com essa igreja. Se você não acredita na divindade do Espírito Santo, peça a sua exclusão. Se você não acredita na divindade do Espírito Santo, doutrina basilar desta igreja, seja honesto com você mesmo e com a igreja, peça a sua exclusão. Porque se você não crê no que essa igreja crê, não fique nela. E é isso que nós temos que fazer. É claro que nós temos que ajudar as pessoas em todas as suas dúvidas. É claro que nós, pastores, os anciãos, os líderes, vamos gastar todo o tempo necessário para dirimir todas as dúvidas. É claro que o nosso tempo está a serviço de vocês. Nós somos pastores full time.
O nosso tempo está a serviço de vocês, para ajudar no que for necessário, para que você tire todas as suas dúvidas. Agora, uma vez que você tirou todas as suas dúvidas, uma vez que você viu que esse é o pensamento da igreja, e você não concorda, seja honesto com você mesmo e com a igreja, peça a sua exclusão, e vai para uma igreja que não acredita na divindade do Espírito. Por um motivo simples, o mal só pode ser resistido pelo poder do Espírito Santo. E se você não acredita que Ele é Deus, você nunca vai vencer o mal. E se não bastasse as declarações trinas da Bíblia, se não bastasse o ensino do próprio Cristo sobre o Espírito Santo, que Ele é Deus, você ainda encontra na Bíblia todos os atributos divinos atribuídos ao Espírito Santo. Vou dar exemplos. A Bíblia ensina que o Espírito Santo é onisciente. E é claro que você sabe que atributos divinos se classificam em duas categorias: atributos comunicáveis e atributos incomunicáveis. Quais são os atributos divinos que são comunicados? O amor, por exemplo. Deus é amor, mas esse atributo divino é comunicado. Ele comunica o amor para você para que você ame as pessoas. Agora, existem atributos divinos que são incomunicáveis: onisciência, onipresença, onipotência e eternidade. Esses quatro atributos, eles são incomunicáveis, porque você nunca será onisciente, você nunca será onipresente, você nunca será onipotente e você nunca será eterno, no sentido que você teve um princípio. Ele não. Agora vem a Bíblia e declara que o Espírito Santo é onisciente. Olha o que diz a Bíblia. Mas Deus nolo revelou, por quem, irmãos? Pelo Espírito, porque o Espírito a todas as coisas perscruta, até mesmo as profundezas de quem? Quem, se não Deus, poderia compreender a mente de Deus? Só Ele. Só Ele. Há um outro atributo incomunicável. Pode passar. Onipresença. Deus é onipresente. O que diz a Bíblia sobre o Espírito Santo? O salmista disse assim: para onde me ausentarei do teu Espírito? Para onde fugirei da tua face? Se subo aos céus, lá estás. Se faço a minha cama no mais profundo abismo, lá estás também. Porque tu és onipresente. Para onde eu vou fugir do Espírito Santo se ele é onipresente? O Espírito Santo também é onipotente. A Bíblia declara: respondeu-lhe o anjo. O anjo disse para Maria: descerá sobre ti o quê? O Espírito Santo. E o poder do Altíssimo vai te envolver com a sua sombra. Por isso, o ente santo que há de nascer será chamado Filho de Deus. Cristo se encarnou, nasceu da Virgem Maria por obra de quem? Agora, alguém que não Deus poderia gerar numa mulher Deus? É um mistério, mas é o Espírito quem operou o mistério da encarnação. O outro atributo: eternidade. Deus é eterno não no sentido que ele não tem fim apenas, mas ele não tem princípio. E a Bíblia diz que o Espírito Santo é eterno. Paulo declara: muito mais pelo sangue de Cristo e pelo Espírito eterno. O Espírito Santo é eterno. Ele não teve uma origem. Ele não nasceu do Pai. Ele não é a força que emana do Pai. Ele é o próprio Deus. Portanto, concluindo o nosso seminário, devemos reconhecer que o Espírito Santo é tanto uma pessoa divina como o próprio Deus, coexistente, coigual e coparticipante com Deus o Pai e com Deus o Filho. Essa é a conclusão lógica que o estudo da Bíblia traz para nós. Rapidamente, o Espírito Santo, além de ser o ser divino, ele é uma pessoa. E uma pessoa é distinguida
por alguns elementos: inteligência, vontade e sentimento. São essas três coisas que designam uma personalidade. E o Espírito Santo possui todas elas. Um exemplo da inteligência. Pode passar? Mas o Consolador, o Espírito Santo, a quem o Pai enviará em meu nome, esse fará o quê? Vos ensinará. Agora, é possível alguém ensinar? Pode passar? É possível alguém ensinar se não tiver conhecimento? É possível um professor assumir uma classe sem ter se preparado, sem conhecer a matéria? Se o Espírito é quem ensina, é porque ele tem conhecimento. Um segundo atributo da personalidade, a vontade. O que diz a Bíblia sobre a vontade do Espírito? Pode passar? E percorrendo a região frígio-gálata, tendo sido impedidos pelo Espírito Santo de pregar a palavra na Ásia, defrontando Mísia, tentavam ir para a Bitínia, mas o Espírito de Jesus fez o quê? Disse não. Paulo queria pregar o Evangelho. Paulo disse: eu vou lá para a Ásia pregar o Evangelho, para as regiões de Bitínia. O Espírito: não, você não vai. Não tem que ter vontade para dizer isso? O Espírito exerce vontade. Paulo, você não vai. E depois nós entendemos que Paulo foi para a Macedônia, onde precisavam dele, onde seria muito mais necessário a obra de Deus, e o Espírito Santo é que dirigia. Irmãos, quem lê o livro de Atos, é impossível não perceber a vontade do Espírito. É ele quem levanta os diáconos, é ele quem envia, ele quem proíbe de ir, ele quem expulsa os demônios, ele quem faz os milagres. Basta ler o livro de Atos. Pode passar? E sentimento? O Espírito Santo tem conhecimento, ele tem vontade e também tem sentimentos. Por quê? Porque a Bíblia declara o seguinte: não entristeçais a quem? Mas espera aí. Se o espírito pode ser entristecido, é porque ele tem sentimento. É claro, porque esse sentimento de tristeza caracteriza uma personalidade. E o Espírito Santo se entristece quando nós rejeitamos sua voz e damos lugar ao pecado. Isso causa tristeza no coração dele. Então, esses componentes de uma personalidade estão todos presentes no Espírito Santo. Então, é claro que a Bíblia ensina a divindade e a personalidade do Espírito Santo. Esses atributos pessoais indicam que o Espírito Santo não é uma influência, não é uma força ativa, ele é uma pessoa divina. E, finalmente, eu e você precisamos ter intimidade com o Espírito Santo. E só pode ter intimidade com o Espírito Santo quando você reconhece que ele é um ser divino e um ser pessoal. Se ele é uma influência e uma força ativa, ele nunca será íntimo teu, porque você não pode ser íntimo de uma influência. E o Espírito Santo, irmãos, quer ser íntimo de todos nós. Todos nós. Eu estava nessa cidade, fazendo evangelismo, Palmeira dos Índios, lá em Alagoas. Tem gente de Alagoas aqui? Tua mãe. Você conhece Palmeira dos Índios? Pois eu estava lá fazendo evangelismo. E eu estudava a Bíblia com várias famílias, entre elas uma família pentecostal, de mais ou menos 6 pessoas. 6 pessoas eram. Estávamos estudando o quê? O seminário As Revelações do Apocalipse. Eu ia todas as terças na casa dessa família. Uma terça eu cheguei lá e a família disse assim para mim: Pastor Arilton, nós não mais poderemos receber o senhor aqui em casa. Eu disse: por que não? Porque o nosso pastor, e eles eram membros de uma igreja pentecostal há 10 anos, o nosso pastor teve uma visão. E ele disse que na visão dele, ele viu um lobo se aproximando da igreja, que estava tentando devorar suas ovelhas. E ele nos disse que esse lobo é você.
E é por isso que a gente não quer mais estudar a Bíblia com você. Eu disse, mas alguma vez eu ensinei para vocês algo que não estivesse aqui na Bíblia? Eles disseram, não. Se eu nunca falei nada além do que está na Bíblia, por que não continuar o estudo? A gente até gosta, pastor, mas o nosso pastor teve uma visão, uma revelação do céu. Irmãos, o que você faz diante de uma revelação do céu para o pastor? Eu disse assim para a família, façamos o seguinte, me deixe voltar aqui só mais uma vez, e eu prometo não voltar mais. E eu só queria ganhar uma semana de tempo para que nós orássemos sobre o assunto. E eu falei com alguns amigos e disse assim, vamos orar por esse caso, por essa família. E nós oramos uma semana por essa família. Terça-feira seguinte, eu voltei na mesma casa. Quando eu cheguei lá, a família estava pronta para me receber, para aquele que seria o último estudo. E antes que nós começássemos, um adolescente da família, chamada Rejane, disse assim, a pastora Arilton, quem teve a visão agora fui eu. Na realidade, eu tive um sonho. E eu queria contar para o senhor, para que o senhor me desse a interpretação do sonho. Eu disse, eu não sei interpretar sonhos, mas eu acho que se Deus deu para você o sonho, certamente você já sabe o significado. O que você sonhou? Essa noite, eu sonhei que vinha em direção da nossa família um cavalo branco. E eu me lembrei dos cavaleiros, né, do Apocalipse. Só que sentado no cavalo estava você. E um anjo apareceu do meu lado e disse assim, esse rapaz tem a verdade. E é por isso que todos nós queremos ser batizados na Igreja Adventista. Irmãos, quantos argumentos teológicos eu poderia usar contra uma revelação do pastor daquela família? Nenhum. Mas o Espírito Santo pode fazer em um minuto aquilo que eu e você não faríamos numa vida toda. Isso foi alguns anos atrás. Mas o Espírito Santo não para de atuar. Eu queria chamar aqui a Carla para vir aqui à frente. Eu não conhecia a Carla até hoje pela manhã. E ela veio falar comigo. E ela começou a me contar uma história. Eu disse, Carla, eu tenho uma história parecida para contar hoje de manhã. E eu queria que você também contasse um pouquinho dessa história sua. Vem aqui, Carla. Carla me contou que ela era membro de uma outra igreja. Não é isso, Carla? Era membro de uma outra igreja. Mas ela não estava muito satisfeita e ela precisava tomar uma decisão na vida dela. Ela começou a assistir dois pastores pregarem. Quem é que você começou a assistir, Carla? Pastor Arilton de Oliveira e o outro pastor também. Não precisa mencionar o nome. E eu tinha muitas dúvidas, né, quando eu estava lá no outro ministério. E eu também já tinha começado a ler a Bíblia. Eu li a Bíblia e fazia muitas perguntas para minha pastora. E ela não me respondia da forma correta, da forma da Bíblia. E eu tinha uma tristeza muito grande no meu coração e um desejo de que a Bíblia fosse totalmente explicada para mim. Ela me contou, e eu vou pontuar a história dela, ela me contou que ela começou então a assistir insatisfeita, não tinha respostas. Começou a assistir então dois pastores. E agora ela ficou uma dúvida. Um falava uma coisa, outro falava outra. E o que, que você fez para tentar identificar então onde estava a verdade? Eu pedi a Deus, falei, Senhor, me ajuda, me dá uma resposta. E Deus me mostrou em sonhos o pastor Arilton e o outro pastor. Aí eu sonhei com dois meninos. O menino mais forte, que era o outro pastor, bem fortinho, branco, dos olhos azuis. E o outro menino, menor, moreninho, baixo. No sonho dizia que era mineiro também? Mineirinho, quase isso. E
e era assim, o semblante dos meninos era os pastores, né? Era os pastores crianças. E o menino maior, eles estavam brincando de bola. E o menino maior jogou a bola no menor com muita força, com muita violência. E machucou ele. Ele ficou assim um pouco triste com aquilo, né? Aí eu fui olhar para o menino maior e falei, por que você fez isso com ele? Aí eu fui até o pastor Ariuto, né, o menino menor, e abracei ele, peguei no colo e abracei. Então eu tive o entendimento que aquele que era para eu seguir, né, para continuar com aqueles estudos do pastor Ariuto. E foi muito lindo. A partir daí eu comecei a dar mais continuidade nos estudos bíblicos e também fiz o biblia.com, que foi uma maravilha, foi tremendo. Eu entrei em contato com o instrutor, e era uma instrutora, na verdade, e ela era amiga da nossa querida pastora Vivi, lá no Brasil. E ela entrou em contato com a Vivi aqui nos Estados Unidos, e a Vivi entrou em contato comigo, e a partir daí eu vim para a Igreja Adventista. Amém. Uma salva de palmas. Fica aqui, Carla. Irmãos, olha como Deus cuida dos detalhes. Como Deus cuida de cada detalhe. É assim que o Espírito Santo trabalha. E aí quando eu fui me arrumar hoje pela manhã, eu gosto muito desse terno azul, eu disse, poxa vida, eu gosto de usar esse terno, mas eu esqueci a camisa branca. Aí essa mulher chega para mim com uma caixinha, um presente do marido dela e me dá a camisa branca. Pastor Pablo viu que eu tenho 3 camisas escuras no quarto, eu esqueci uma branca. Aí essa mulher chegou hoje cedo no café da manhã, tem testemunhas ali, e me dá a camisa branca. E deixa eu falar agora com o Nicolas, que é o esposo dela, que não é membro da igreja ainda. Ele que me mandou essa camisa de presente. Nicolas, você vai assistir essa mensagem em algum momento. E o convite hoje é para você, para que você, na força de Cristo, supere todas as barreiras, passe pelo batismo, se junte à sua esposa Carla e como família aguarde a volta do Senhor. Nicolas, tome agora a sua decisão pelo batismo. Eu sei que você é um homem trabalhador, sei das suas lutas, dos seus compromissos, mas esse Cristo que morreu por você não vai deixar faltar nada na sua vida. Por isso, se entregue a Ele, passe pelo batismo e junto com sua esposa vamos esperar a volta do Senhor. Obrigado, Carla. Deus te abençoe. E pode ser que eu esteja falando para alguém aqui na igreja que também precisa passar pelo batismo. Tua hora vai chegar. Tua hora vai chegar. E ainda, nesse final de semana, Deus vai dar para você a maior oportunidade que o céu pode dar, de alguém se preparar para a vida eterna. Ele vai dar para você. Eu sei porque antes de vir para cá, nós começamos já a orar. E o Espírito Santo começou a atuar aqui nesse local, antes que o primeiro de nós chegássemos. E Ele vai estar conosco sempre. Ó Deus e Pai, obrigado, Senhor, pelos Teus milagres. Obrigado, Senhor, porque o Senhor se interessa por cada detalhe da nossa vida. E nós Te louvamos por isso. Obrigado porque Tu és Deus. E a despeito de nossas limitações humanas, o Senhor se auto-revelou para que nós pudéssemos Te conhecer. E que maravilha Te conhecer. Nós queremos Te amar, nós queremos ser íntimos do Senhor, nós queremos morar com o Senhor. Por isso volta logo para buscar a todos nós e nos ajude a entender de uma vez por todas de que é uma estratégia diabólica tirar o Espírito Santo do lugar de Deus, tão claramente ensinado em Tua Palavra. Por isso nos ajuda com toda a humildade que precisamos ter, a aceitarmos agora que Tu és Deus e que o Espírito Santo é um ser pessoal,
que deseja se relacionar com todos nós. Pedimos isso em nome de Jesus. Amém.